A segunda temporada de Jujutsu Kaisen adaptou um pouco do passado do Gojo, onde ele tem uma missão fracassada ao ser derrotado pelo Toji e deixar o receptáculo de plasma morrer. Bom, mas o que mudaria se Ariko não tivesse morrido? Eu garanto que teria mudado muita, mas muita coisa mesmo, e o mundo de Jujutsu Kaisen seria totalmente diferente. E se você ficou curioso para saber o que mudaria, segue comigo e acompanhe esse vídeo até o final. Fala galera, meu nome é Lucas, voltei agora para contar o que aconteceria se Ariko tivesse sobrevivido. Ela foi um personagem que foi o gatilho para a mudança de diversos outros principais. E o que mudaria na história se ela não tivesse morrido? Mas aqui no canal a gente já tem outros vídeos de Jujutsu Kaisen que eu acredito que vocês vão gostar. Para assistir esses outros vídeos é só assistir esse vídeo aqui até o final que lá eu te relembro. Por enquanto já deixa aquele like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito e agora sem mais enrolação, bora pro vídeo. Contexto. O primeiro ponto é a mudança de mentalidade dos envolvidos nesse incidente, e o caminho que cada um deles vai seguir a partir desse ponto. Como os feiticeiros mais fortes, Gojo e Geto eram extremamente confiantes na sua força e na força do outro, então tinham uma falsa impressão que poderiam resolver qualquer situação e sempre sair por cima porque eram os mais fortes. Mas além disso, cada um deles tinha uma visão diferente sobre os não-xamãs. Por sua força absurda, o Gojo via como perca de tempo se preocupar com os não-xamãs. Enquanto Geto tinha a convicção de que combater maldições e manter a sanidade mental deles era a melhor coisa a se fazer. O Gojo, por sua vez, achava um saco cuidar dos mais fracos, enquanto Geto tinha como convicção proteger eles e controlar os mais fortes. Não foi só uma vez que essas convicções colidiram, mas essa era a forma de pensar de cada um deles, até que eles receberam a missão de fazer a segurança do receptáculo de plasma. Uma missão muito importante que ia além das suas capacidades ou experiências, já que envolvia a evolução do Tengen e com isso um risco para toda a humanidade. Além disso, eles não tinham nenhuma noção de quem eram seus verdadeiros inimigos, quais recursos eles tinham, quão fortes eles eram e quais informações eles possuíam. Mas o inimigo tinha todas as informações necessárias para lutar contra eles e uma força descomunal. Além disso, era extremamente estratégico e fez com que o maior desafio, o Gojo, se cansasse ao máximo para ter todas as chances de atacar e matar ele no final. Quem foi encarregado dessa missão foi o Toji. Então no final ele não só conseguiu vencer o Gojo, quanto também matou Ariko com extrema facilidade, mas provavelmente matou sua empregada e ainda humilhou o Geto, fazendo com que ele começasse a ter uma mudança absurda na sua personalidade ao longo do tempo. Mas o que aconteceria ou mudaria caso Ariko tivesse sobrevivido? Será que mudaria muita coisa? Já que antes de se fundir com o Tengen, ela acabou decidindo não fazer isso, porque ela queria viver mais tempo ao lado das pessoas que ama, então de todas as formas ela não se fundiria com o Tengen. O que realmente mudaria? Como Ariko poderia ter sobrevivido? Como ela não era o único receptáculo de plasma, já que o Tengen poderia ter outro, ou já tinha nascido outro para a mesma função, Ariko não teve a devida proteção necessária para a manutenção da sua vida. Se ela fosse a única, sei lá, em 100 anos a nascer com essa compatibilidade com o Tengen, tenho certeza que seria mandado um grupo muito maior de feiticeiros e também mais experientes. Então essa seria uma primeira maneira de fazer com que ela não viesse a ser morta pelo Toji, com uma quantidade maior de feiticeiros protegendo ela. Mas o Gojo com 6 olhos, seria quase impossível que ela viesse a morrer. Mas eles também poderiam ter dito sobre a possibilidade dela escolher um caminho diferente de se fundir com o Tengen antes deles chegarem à Tumba da Estrela. Como Geto cogitou que eles teriam que lutar com o Tengen caso ela decidisse não se fundir, não era bom eles nem terem ido até lá. Era só terem escolhido um destino diferente e desconhecido desde Okinawa para que ela pudesse viver bem e longe de perigos. Após isso, ela poderia até se tornar uma aluna da escola Jujutsu, já que o Tengen teria outros receptáculos para escolher além dela. O mais improvável ainda era só eles terem dito pro Toji que ela não se fundiria mais com o Tengen. Pode ser que com isso ele teria dado sua missão como cumprida, sei lá. Mesmo que seja improvável, é uma possibilidade, já que ela não se fundiria mais com ele. Mas o que seus patrões queriam era o corpo dela com todos os órgãos mantidos no lugar. Todas essas seriam formas de manter Ariko vivo. Com isso, muita coisa teria mudado na história. E isso poderia impactar no Gojo se tornando ou não o mais forte do mundo, e o Geto se tornando ou não um vilão. O que mudaria na história? O primeiro e maior ponto a se discutir é sobre a derrota do Gojo. Como essa derrota aconteceu antes da morte da Ariko, então o Gojo ainda assim seria derrotado facilmente pelo Toji e ainda assim descobriria instintivamente como usar energia reversa para se curar. Após isso, ele também mataria o Toji com seu raio roxo e no final ainda cuidaria do Megumi como foi feito, ou como aconteceu depois. Mas esse episódio serviu para o Gojo se tornar o homem mais forte do mundo, coisa que continuaria da mesma forma se Ariko não tivesse morrido. Então, um ano depois, ele ainda assim teria conseguido tornar sua técnica infinita em automática, com a reversão ativa para sempre manter um cérebro fresco.
Também automatizaria todas as suas técnicas, minimizando o uso dos sinais, com seu azul e vermelho no processo, além de aperfeiçoar o seu território e teletransporte de longas distâncias. Com isso, Gojo se tornou o homem mais forte, e com Ariko viva também seria da mesma forma. Então passou a fazer suas missões sozinho, o que acabou de vez com a sua parceria com o Geto, que não mais conseguia acompanhar o seu nível de evolução. Então sim, se Ariko tivesse sobrevivido de alguma forma, o Gojo ainda assim teria toda essa evolução de poder para não mais deixar uma situação sair do controle novamente, assim como aconteceu nesse episódio com o Toji, mas ainda assim deixaria o Geto sozinho para cumprir suas missões mais rápido. E se você estiver gostando desse vídeo, esse é o momento para já deixar aquele like e se inscrever no canal se ainda não for inscrito, senão eu vou mandar o Toji te pegar. E se você quiser assistir outros vídeos de Jujutsu Kaisen, a gente já tem aqui no canal. Eu vou deixar o link no card aqui em cima para vocês. Suguru Geto. Já com Geto, nós temos alguns pontos a destacar. O primeiro deles é que a mentalidade do Geto era de que os xamãs tinham como objetivo proteger os não-xamãs e controlar até os mais fortes, mas essa convicção foi quebrada quando os não-xamãs, aqueles que ele deveria proteger, foram os responsáveis pela morte da Ariko, e ainda se vangloriaram disso. Outro ponto foi sua derrota para um não-xamã, que se auto-intitulou como um Sakako. Esse cara humilhou Geto e todas as maldições mais fortes que ele tinha. Ele só não morreu aqui porque era um usuário de maldições, onde sua morte poderia liberar todas elas. Mas se fosse um usuário de Shikigami, ele teria ido de base também. Esse episódio fez o Geto se questionar sobre suas convicções e princípios, ou por que ele teria que se sacrificar tanto pelos não-xamãs se eles são a causa de todo o mal de forma direta, tendo ações como as desse evento ou indiretas, criando maldições com sua energia negativa que escapa para o ambiente. Mas até o momento em que ele encontra o Gojo em uma das sedes do Recipiente do Tempo, e o Gojo diz que matar todos os não-xamãs ali não faria diferença para ele, o Geto ainda assim manteve suas convicções e convenceu ele de não fazer essa atrocidade. Até porque eles só eram fiéis e não os cabeças. Só que depois de começar a fazer suas missões sozinho, ele passou a raciocinar melhor sobre suas convicções, aliado ao fato de sempre seguir um ciclo infinito de exorcizar e consumir maldições, coisa que tem um gosto de pano sujo depois de ter limpado o vômito. E por mais que ele sempre quisesse se manter no caminho certo, nunca se esqueceu da cena que viu naquele dia. Então acabou se perdendo e criando um ódio absurdo contra os não-xamãs. Tudo isso foi potencializado depois da sua conversa com Tsukumu Yuki, outra xamã de classe especial. Ela nunca quis caçar maldições, na verdade sua intenção sempre foi acabar com a causa e não com o problema. No caso, ela queria criar um mundo onde não nasce espíritos amaldiçoados. Por isso existem duas opções. Primeiro, fazer a humanidade perder sua energia amaldiçoada, ou segundo, fazer toda a humanidade ser capaz de controlar a energia amaldiçoada. Como não tem como fazer todos perderem sua energia ou se tornarem xamãs, a única opção que resta na cabeça deturpada do Geto é matar todos os não-xamãs, mas ao mesmo tempo rejeita esses pensamentos. Só que o gatilho para ele mudar totalmente e seguir o caminho do mal foi descobrir que o Tengen tem outros receptáculos de plasma. A própria Yuki é um deles, mas decidiu não se fundir com o Tengen. Então é como se a vida da Ariko nunca tivesse sido considerada como importante desde o começo. Mas também a morte constante dos xamãs em batalha contra as maldições foi outro ponto que pesou. Com isso, ele só precisou de um gatilho para deixar o caminho do bem e declarar guerra contra os não-xamãs. Então, em uma missão sozinho, onde ele foi exorcizar uma suposta maldição, viu toda a maldade humana contra os xamãs. Esse foi o estopim para ele matar 112 moradores de um vilarejo e se tornar um foragido. Não só isso, mas ele catou todas as suas coisas de casa e ainda matou seus próprios pais, que eram não-xamãs. Agora, se Ariko não tivesse morrido e também não tivesse se fundido com o Tengen, ele não teria visto a cena dos não-xamãs aplaudindo e felizes com a morte dela, imagem que passou a assombrar ele depois disso. Por mais que o Gojo ainda fosse se tornar o mais forte e passar a fazer suas missões sozinho, Ariko seria um elo de ligação entre os dois, que faria com que eles tivessem que se reunir constantemente para visitas ou até proteção. Quem sabe ela não poderia se tornar uma xamã também. Mas o mais importante é que sua convicção de que os não-xamãs deveriam ser protegidos não teria mudado. E por mais que ele visse a face da maldade em alguns humanos, ele não chegaria ao ponto de matar um vilarejo inteiro com 112 pessoas. Além do mais, sua conversa com a Tsukumi gerou duas opções. Uma era acabar com a energia amaldiçoada ou tornar todos xamãs, então as maldições deixariam de existir. Diante dessas escolhas, com as suas convicções naturais, ele iria para o caminho de tornar cada vez mais pessoas em xamãs, e poderia até começar com Ariko. Então ele nunca seria um criminoso foragido, mas seria mais um dos grandes professores da escola Jujutsu. Por sua rivalidade com o Gojo, ele também teria uma equipe tão boa quanto a do Gojo,
Pessoas ótimas para isso são seus seguidores, que ao longo do tempo seriam acolhidos pelo Geto e ainda se tornariam como parte da escola Jujutsu. Mas como sua técnica inata é de fundamental importância para o desenrolar da história, provavelmente o Kinjaku em pessoa tentaria matar ele para pegar o seu corpo e assim desenvolver todos os seus planos posteriores. Agora, se o Geto não tivesse ficado do mal e nem tivesse morrido, basicamente Jujutsu Kaisen não teria uma continuação, porque o Kinjaku não conseguiria seguir com seu plano. Então diversos eventos que aconteceram após ele ficar do mal, deixariam de existir. Não teria um incidente do desfile dos 100 monstros, onde uma quantidade enorme de maldições foi liberada, também não teríamos Yuta vs Geto, onde ele acabou sendo derrotado e morto, evento onde o Yuta teve uma evolução de poder absurdo e se tornou um dos alunos mais fortes da escola Jujutsu. Consequentemente, sua morte não aconteceria, e o Kenjaku não poderia transferir seu cérebro para o seu corpo. O incidente de Shibuya dificilmente aconteceria, e o Gojo não seria selado no reino da prisão. O jogo do abate também não aconteceria, porque o Kenjaku não teria o corpo do Geto para absorver o Tengen, que naquele momento estava mais próximo de uma maldição do que de um humano, e não teria como usar seu poder para fundir todos os seres humanos com ele em busca de tornar todos eles xamãs, porque o Kinjaku precisou efetivamente do corpo e das técnicas amaldiçoadas do Geto para colocar em prática seus diversos planos. Agora chegou a sua vez de participar desse vídeo, já comenta aqui embaixo qual outras coisas mudaria, ou se você concorda ou não concorda com esse vídeo. Comenta aqui embaixo que eu vou estar vendo e vou estar dando coraçãozinho para vocês. Como eu falei, a gente tem outros vídeos de Jujutsu Kaisen que eu acredito que vocês vão gostar. Para assistir, vai estar aparecendo aqui na tela final. Por enquanto, já deixa aquele like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Eu me despeço por aqui, um abraço e valeu!